Seja bem-vindo ao meu canal Eletrônica Gato Som. Galera, tô com a TV LG aqui, pessoal. Está aqui na minha, assim, na minha bancada, né, pessoal? Que aqui ela aqui aberta, né? Vou botar aqui para vocês verem, né, pessoal? Terra muito linda, né? Vou botar ela aqui para funcionar, né, pessoal? Pessoal, antes de ligar, pessoal, eu já troquei várias peças nela aqui. Eu tenho aqui na TV da LG, né? Tá aqui na minha mão, né? Vou virar aqui o celular aqui na minha mão, né, pessoal? Pessoal, troquei essas histórias aqui, né? Botei esse capacete por baixo. Fizeram aqui uma gambiarra aqui, botaram um resistor aqui pra debaixo, botaram isso aqui, né? Aí eu peguei uma placa que tinha de outra televisão, põe ali, né, pessoal? Essa aqui é, vai servir de sucata, né? Ela tá funcionando, só que tá com defeito no vertical, né, pessoal? Vamos ligar ela aqui, vamos deixar de conversa, né? Bom, vou pegar a hora da verdade, né, pessoal? Pessoal, ou será que funciona, ou será que explode? 2, 1, 2, 3 e... Opa! Se auxiliou, né, pessoal? Deu partida. Ó, apareceu o som. Aí, pessoal, aí a tela funcionando aí, a tela é linda, né? Imagem, né? HD, né? Tá ligado aqui no conversor digital, né? Pessoal, você, se você gostar do vídeo, né? Se inscreva no canal Eletrônica Gato Som, né? É só dar o like, compartilhar, entrar nos comentários, né? Eu queria dar um alô para o nosso amigo Zezinho, nosso amigo da... Pessoal da Praia do Canto Verde. Dá um alô também pro nosso amigo Antônio. Antônio, eu vou perguntar a sua televisão aqui, pessoal. Antônio, né? Vou botar ela aqui, vou fechar essa televisão aqui, já de cliente, né? Tá ponto de entrega, né? Aí eu vou pegar uma de uns aqui. Eu tenho outra aqui pra ajeitar aqui, ó. Um apico, né? Chegou aqui, né? Toda suja. Vamos ver, é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo aqui, né? Tem mais tarde, tem mais vídeo, né? Show!